Olá pessoal, uma super dica aí. Então qualquer barulho no motor você se preocupa, pensa que é motor e coisa e tal. Eu tô com essa Brasília ali fora, já tava mostrando ali. E eu vou mostrar pra vocês ali que nem sempre um barulho no motor é porque o motor bateu. Às vezes pode ser um batido de pistão, alguma coisa parecida. Vou mostrar pra vocês, tá? Então dá uma olhada aí. O que tá acontecendo aí? É o pistão que tá muito perto aqui, ó, do cabeçote, por isso que bate. Mas isso não significa que tá batendo o motor. Aqui é só fazer os ajustes aqui, show de bola.